Bora, bora. Ir lá arrombar a fortaleza de ferro. Ô, mulher, mãe, anda rápido, né? Por favor. Isso, corre. Você tem um plano, não é? Você me seguiu até aqui, até pelas ruínas. Achei que confiasse em mim. Confio, mas como sabe que essa base possui uma fraqueza? Paciência, Val. Você saberá em breve. Escala aqui, velho. Que raiva. Oxi. Segura minha mão. Esse arquinho já não tá dando dano, viu? Não tá prestando. Vou usar esse aqui, mala. Pegue o da direita. Eu fico com o da esquerda. Aí já começa. Mais dois, você fica com o da esquerda. Missão é pra mim, jovem. Mentira, meu stealth tá ruim pra caramba. Vai, jovem, dá pepé. Lá. Vê o abrigo coberto? Está vendo aqueles corruptores? Concentra, Val. O abrigo tá cheio de flama. Um estoque inteiro dela. Se eu detoná-lo, a explosão vai destruir aqueles corruptores e derrubar o muro junto. Uma brecha para os Nora poderem entrar. Mas não dá para acertá-lo daqui. Temos que nos aproximar. Eu me aproximo. Você volta. Conta o plano para Sona e os leva para aquele lado do elo. Cuidarei disso. E quando o muro cair, serei o primeiro a cruzar a brecha. Agora só preciso fazer que tudo isso aconteça. Aí, eu nem vi o que pediu, vai que saco.
Se eu fizer isso na surdina, vai ser bem mais fácil. Mano, vontade de matar esse bichão, hein? Como é que eu trago? Taco. Me viram. Preciso chegar naquela flama depressa. Ah, não, mano. Preciso explodir aquela flor de breve. Deixa eu morrer. Mentiroso. Se eu fizer isso na surdina, vai ser bem mais fácil. Preciso chegar naquela flama de graça. Meu Deus, velho. Ele já tá trolando, velho. Que mentira, velho. Por que o bicho não pegou de surpresa? Se eu fizer isso na surdina, vai ser bem mais fácil. O bicho tá de costa, não me viu. Só preciso enxergar a flama e atirar nela. Não, o trem tá lá pra lá. Tem alguma Caralho, coisa aí? Caralho, mano. Chamou a atenção dos três. Lost sempre dizia, paciência. Devo conseguir acertar a flama daqui.
Eu fui vista. Não. Me viram. Preciso chegar naquela flor de pressa. Pela sombra! Preciso fugir daquela flor de pressa. Jesus amado, velho. Um baúzinho. Thank you.
Tome-lhe, tome-lhe. Mãe de todos, nos conceda a vitória. A dívida de sangue foi paga. Lembre-se deste dia, Valente Nora. De sua boca aos ouvidos da deusa. Sim, lembre-se. Nora, preparem-se para deixar esse lugar. Deixem suas lanças e flechas repousarem nos corpos dos caídos. Estão contaminados como essas ruínas. Acabou. Nunca mais vão matar ninguém. Assassinos, corrupção, tudo faz parte do mistério que estou seguindo. Aonde os rastros levam, eu vou. De poção. Devia ter trazido um carrinho. É, devia. Essa mochila só é a catinguenta. Peguei de novo, hein? Vai, tem que ter uma habilidade que limita a bolsa aqui, ó. Deixa eu ver isso aqui. Ah, esse aqui que eu vou ter que pôr, hein? Próximo é esse aqui, que eu tô cansado. Peraí.
Que demora de load, hein? Vai ajudar. Posso sair daqui?
Oxi. Passou no teste. Meu Deus, cara. Onde tá essa ruína? Você é a Valente, que era exilada. Tá fazendo o que aqui? Seu amigo Dan me pediu pra encontrá-los. Por que vocês estão aí? O Dente Cerrado arrancou as bolsas de nós. De mim. Nós. Sem armas, isso foi o melhor que a gente conseguiu. Muito obrigado por destruí-lo. Podemos ir pra casa. Olha, não conta pra ninguém que viu nós dois aqui, tá? Dois não. Na verdade, eu só vi você. Precisam de ajuda pra descer? A gente volta sozinho. Não interprete errado, mas talvez a gente não deva ser visto com você. Ou podem desconfiar da gente. Neve, a partir de agora só vai esfriar. Minha culpa, óbvio. Podia ter saído de lá rápido. Calmas ultimamente. Graças à mãe de todos. Achei seus amigos. Você sabe onde. Eles voltarão em breve. Oh, obrigado. Obrigado, obrigado, obrigado. Que alívio. Não vai contar pra ninguém, vai? Relaxa. As matriarcas estão lá cantando o hino de expiação. Você se safou. Tem razão. O hino purifica todos nós. Obrigado. Não foi isso que quis dizer, mas tudo bem. Curiosidade é para iludidos, não valentes. Chefe de guerra Solma, está reforçando a coroa da mãe? Se os Nora quiserem resistir a outro ataque do Diabo Metálico, melhor reforçarmos as defesas. Porém,
A questão não é sua. Você não está sob meu comando. Mas pode pedir, chefe de guerra. Está bem. Temos que caçar galhadores. Eles têm resfriágua. E suas lentes são muito úteis também. Eu tenho resfriágua. Ótimo. Nosso fogo e gelo vão deter as máquinas. Agora só fica faltando a lente de galhador. Pode caçá-los a oeste daqui. Também preciso das torres estocadas com flechas de alerta. Leve essas para a torre do Orna ao sul. Se puder. Dizem que ela lutou com valentia. Tomara que queira comprar. Tô precisando de cacos. Gostou de algo aí? Óbvio que sim. Arco. Será que eu tô usando, velho? Ou eu tô usando esse carnicento aqui? Gostou de algo aí? Óbvio que sim. Mano, nem sei o que eu gastei. Te desejo bons negócios. Valeu, eu também. Um arco em cima, um arco embaixo. E esse aqui? Entendi. Tomara que queira comprar. Tô precisando de cacos. Gostou de algo aí? Óbvio que sim.
Bem, preciso ir. Te desejo bons negócios. Valeu, eu também. Acho que tem mais espera. Mano, então pôs essa aqui à toa. Como é que tira, mano? Ai, que droga, foda-se. Perdi 2 pontos de habilidade, igual que eu vi isso aqui, ó. Caralho. Onde que eu fui que eu criei aquilo que nem eu sei mais, hein? Aqui, pô. Criar tudo isso aqui, foda-se. Sempre dá pra vencer. Na próxima estarei atenta. Ah, tomara que queira comprar. Tô precisando de cacos. Gostou de algo aí? Óbvio que sim. Vamos ver que porra é essa. Bem, preciso ir. Te desejo bons negócios. Valeu. Eu também. Que isso? Eu ganhei essas coisas, viado? Fogo, né? Thank you.
Curiosidade é para eruditos. Não valentes. Boa para um remédio antigo. Eu vou passar correndo e foda-se. Seria fascinante. Pena que sou eu que estou procurando.
cuidar da sua vida. E aí galera, nesse vídeo a gente vai ficando por aqui, depois a gente começa a partir daqui, valeu!